Esse vídeo é a continuação do vídeo sobre o grupo 2, Pinschers e Schnauzers, Molossos e Boiadeiros Suíços. Então clica aqui para você assistir o primeiro vídeo e depois você vem para cá para você entender o contexto, porque senão você não vai entender nada e aí vai ficar bravo comigo. Eu sou Linha Campos, adestradora de cães, e você está no canal da Cão e Foco Educação Canina. Segue a vinheta. E se você caiu aqui de paraquedas, não deixem de se inscrever no canal. Se inscreve no canal, ativa as notificações, compartilha para seus amigos, comenta aqui embaixo o que você quer ver. Ativa o sininho, por favor, ativa, dá like no vídeo se você gostou. Esse é o único vídeo no YouTube sobre o grupo das raças. Então nós já temos um vídeo sobre o grupo 1, tá aqui em cima no card. O grupo 2 agora saiu e nós vamos continuar postando sobre os grupos para mostrar para vocês quais raças estão em cada grupo. Não deixem de acompanhar nosso trabalho, segue a gente nas redes sociais também, e eu te convido para fazer parte desse grupo de amantes de cães. Bora pro vídeo. Molossos tipo dog: boxer, brohomer, bulldog inglês, bull mastiff, cane corso, fila de São Miguel, presa maiorquino, dog alemão, dogo argentino, dogo canário, dogo de Bordeaux, fila brasileiro, mastim inglês, mastim napolitano, rottweiler, sharpei, tosa. Molossos tipo montanha: ID, cão da Serra da Estrela, terra nova, castro laboreiro, cão de gado transmontano, cão da montanha dos Pirineus, pastor da Anatólia, pastor da Ásia Central, pastor de Krask, pastor do Cáucaso, pastor jugoslavo, São Bernardo, dog do Tibete, Rovauer, Lancer, Leonberger, mastim dos Pirineus, mastim espanhol, rafeiro do Alentejo. Seção 3: Boiadeiros Suíços. Esses cães foram inicialmente desenvolvidos para a lida com o gado, com bois e vacas. A coragem é uma característica principal nesses cachorros. Por quê? Imagina quando o touro se rebela e o cachorro tem que colocar ele de volta no rebanho. O cachorro precisa ser muito corajoso, porque senão ele vai fugir e não vai dar certo. A coragem, o temperamento firme e a imponência desses cães são muito presentes nessas raças. A gente tem que levar em conta que um touro, uma vaca, é muito maior que o cachorro, muito mais forte, e os cachorros têm que dar conta de fazer com que eles sigam o seu rumo. Bernese Mountain Dog, boiadeiro de Appenzell, boiadeiro Dentel Butt, grande boiadeiro suíço. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Esse vídeo deu bastante trabalho, então clica no like aí pra mim. Um grande beijo e até a próxima.